Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Chegando em 100 de like, hein? Rapaziada, pátio meio vazio. Aqui dentro tem 4 caminhões, ó. Vocês viram? Ali fora também tem o caminhão. Recebi um caminhão sábado, um guincho, um Scania. Aparentemente a embreagem. Vou mostrar pra vocês aqui. Scania. Aqui é o Scania que eu recebi sábado, né? O nominho ali, ó. O cardan tá aqui, ó. Esse aqui tá pronto, né? Esse underground também já tá pronto. Esse aqui é o diferencial. Esse aqui chegou sexta-feira à noite. Esse outro aqui tá com defeito, tá saindo pulando. O menino tava mexendo, não sei qual que é certinho o defeito, mas eu acho que tá saindo pulando, né? Esse aqui, ó. Eu vou confirmar com ele. Esse aqui ficou pronto, vai testar hoje, né? E o VMI deu um belzinho, teve que tirar ele. Parece que o retentor não ficou merejando. Tive que tirar ele pra conferir, né? Rapaziada, esse caminhão aqui, ó, chegou num guincho. É o detalhe, ó. Bomba de óleo. As engrenagens que tá, ó. Já abriu já para distribuição, né? As engrenagens acabou comendo. Ainda tá boa. Talvez tem que trocar, né? Olha essa. Aqui, ó. Pedaço de uma engrenagem, né? Intermediária. Acabou comendo tudo as engrenagens. Quebrou um dente de uma, né? Aqui, ó. Essa aqui é a única que não... Parece que não danificou, né? É aqui dali. É de dentro. Fiz um estraguinho aí. Eu acho que até do compressor. Vamos ver o compressor ali. Bem aqui, ó. Na parte de cá, ó. Deve ter mais algum detalhe também, né? Aí dá pra ver. Então essas engrenagens tudo tá trocando, né? Já tá montadinha aí, né? Olha esse caminhão aqui, foi que eu recebi no guincho sábado. Viu ali, arrancando a embreagem. Um pedaço aqui da embreagem que fui parar, enroscou aqui dentro.
Aqui é o restante. Moeu a embreagem inteira, ó. As molas. As molas acabam caindo, arrancando tudo, ó. O volante tá dando trabalho pra arrancar, hein? Lá da embreagem cavalou lá dentro do patrão. Daqui tem que pedir um kit completo, hein? Scania Super 2021, tá não enganado, 22. É, rapaziada, hein? Os engrenagens chegou, já estão tudo montadinho, hein? Fabrição aí, ó. O Rogerinho passando já o silicone na parceira pra tá montando aí, ó. Cadê monstro, hein? Aí, rapaziada, veio em mim. Deu bom. Isso aqui tava mexendo no cabeçote. Não ficou pronto hoje, vai ficar pronto amanhã. Esse aqui tudo indica que vai sair hoje, né? O VMI que tá fazendo o motor zerou, só tá guardando pra dentro, né? Vamos ali dar um vai pra cá, né? Esse aqui chegou hoje à tarde. Vai dar um bicudão aqui, ó. Chegou agora também, né? Cortando a aceleração. Esse aqui é o da distribuição. Vou pegar um farolzinho ali para estar iluminando. Já montou a distribuição. Acabou montando já a capa seca. Vocês veem aí, ó. Amanhã acho que ele monta também o lateral, coletor, né? Já deu uma adiantada boa, hein? Montou hoje, montou já, hein? Mostra ali o da embreagem pra vocês verem, né? Essa aqui é a embreagem, né, do Scania. Acabou moendo ela, né? Pedaço dela. Segunda-feira tá bem cegado. Esse preto aqui chegou também agora tarde no guincho. Tá aí, ó, bem cegadão, né? Esse Scania eu tinha recebido ele num guincho, né? Sábado. Aí eu passei o computador nele. Hoje cedo pra ver, né? Aí tá dando muita falha de embreagem, falha da ECA e cilindro escravo. Eu entrei por baixo, no Scania tem uma tampinha por baixo, dá pra você dar uma olhada na embreagem. Falei, rapaz, que a embaixo tá quebrado, vamos baixar o câmbio. Na hora que abaixou, a embreagem tava toda moída. Aquele da distribuição das engrenagens, acontece, o caminhão chegou no guincho, fazendo barulho na parte de traseira ali, né? Na hora que abaixou o kart, viu a engrenagem da bomba, a comida. Ela tirou a bomba fora. Aí teve que arrancar a traseira, que arrancou a traseira ali, foi ver as engrenagens, todas as engrenagens estavam comida. Ficou uma, só acontece, ele tá com medo de colocar, depois ficar fazendo barulho, porque não era o casal, né? Aí o cara trouxe o casal inteiro, montou. Acredito que a semana já libera ele, e o da embreagem também, né? O do cabeçote vai ser liberado amanhã. O cabeçote já está encaixado no lugar. O cabeçote, o dele tava trincado, porque quando ele já foi, comprou um novo. Já montou. Aí amanhã já libera os cabeçotes. O das engrenagens, semana também libera, da embreagem também. Então vou estar ensinando o vídeo aí, né? Fique com Deus, se inscreva no canal, curta, compartilha com nós aí. Fui, fique com Deus.